As prisões aconteceram no final de semana em Gurupi, no sul do estado, após um levantamento feito pela agência local de inteligência da Polícia Militar. O primeiro a ser abordado foi um jovem em uma motocicleta em atitude suspeita. Com ele, os militares apreenderam 253 gramas de maconha, um aparelho celular e uma quantia em dinheiro. Além disso, durante a revista, foi constatado que a motocicleta que ele estava tinha restrição de furto e roubo em Goiânia, no estado de Goiás. Equipe de Força Tática do 4º Batalhão recebeu informação da agência local de inteligência de que estava havendo tráfico de entorpecentes em uma determinada região. Deslocamos para as imediações juntamente com o CPU e fizemos a abordagem ao indivíduo que estava transitando próximo à residência. O indivíduo transitava em uma motocicleta com restrição de furto e roubo. Durante a abordagem foi localizada uma porção de maconha com este indivíduo. Ato contínuo, deslocamos até o local onde ele iria entregar a droga. Chegamos lá, havia um casal, um rapaz de 21 anos e uma moça de 13. Ambos foram conduzidos por se tratar de estupro de vulnerável. O suspeito, que foi preso com a droga, confessou aos policiais que em uma oficina onde o irmão é dono, haviam mais motos adulteradas. No local, com o apoio da patrulha rural, os militares localizaram droga, revólver, munições, um aparelho celular e uma quantia de R$ 643 em dinheiro. Além disso, foram apreendidas uma bicicleta, duas motocicletas com sinais de adulteração e uma com restrição de furto e roubo em Gurupi. De acordo com a PM, os dois irmãos já possuem passagens pela polícia. Deslocamos até a residência do autor da posse de entorpecente, do tráfico de drogas, onde foi localizado em posse do seu irmão uma arma de fogo calibre 357 com 6 munições intactas, mais 6 munições em uma cartela e mais 3 munições junto à arma. Deslocamos até a oficina, onde havia mais motocicletas com restrição de furto e roubo. Chegamos lá, havia mais uma motocicleta com restrição de furto e roubo e duas motocicletas com características adulteradas. Diante dos fatos, conduzimos os envolvidos até a central de flagrante, onde vai ser registrado o boletim de ocorrência por tráfico de droga, posse ilegal de arma de fogo de uso permitido e estupro de vulnerável, além de adulteração de veículo automotor. A ação contou com a participação dos policiais do 4º Batalhão, Força Tática, equipes da Agência Local de Inteligência, Comando de Policiamento Urbano e da Guarnição da Patrulha Rural. O material apreendido e os suspeitos foram encaminhados para a Central de Flagrantes de Gurupi.